Chegou antes da hora. Vixe, por que que é bom? Ai, é que eu queria te contar uma coisa, mas eu não queria que ela soubesse ainda. Tá bom, entendi. Então é pra mim guardar segredo. Pra eu guardar segredo? Como assim? Você vai guardar um segredo seu pra você mesma? Não, ô cabeçuda. Eu só tô te explicando a forma correta. Não é pra mim guardar segredo, é pra eu guardar segredo. Ai, tá bom. Então é pra eu guardar segredo. Fazendo, Nara? Eu vou falar no seu ouvido. Por que você vai falar no meu ouvido? Não tem ninguém pra ouvir aqui. É, realmente não tem ninguém. Meninas, vocês podem me ajudar? É, quase ninguém. Te ajudar no quê? É que eu tô com um amigo meu e ele tá ali em cima da árvore e ele tá com medo de descer. Vocês podem me ajudar? Claro, claro, é óbvio. Onde ele tá? Ali naquela árvore. Ele é muito pequeno? É. Pra descer? Uma mão? Eu não vou sair daqui, eu tô com medo do cachorro. Ô Diego, o cachorro não tá mais lá, você sabe que ele não tá mais lá, eu já fui lá duas vezes. Que cachorro é esse? É aqueles cachorro bravo de moto, você já viu? O quê? Cachorro andando de moto? Não, não é cachorro andando de moto, é aqueles cachorro que quando a moto passa eles vão em cima. Ah tá, cachorro que persegue moto, mas aonde tava esse cachorro? É que o cachorro fica ali, mas toda vez que eu vou lá, o cachorro não tá lá e quando eu volto ele acha que o cachorro voltou pra lá. Ai, tá tranquilo, agora resolveu o problema. Enquanto vocês vão lá ver onde tá o cachorro, se ele tá lá, eu fico aqui, ajudo ele a descer. Ai, que bom. Obrigada, meninas. Nada. Vem aqui, vem. Eu vou te ajudar a descer, vem. Eu não vou descer, eu não vou descer. Não? Por quê? Eu não tô com medo de cachorro nenhum. Dá a mãozinha. Vai, vamos descer da árvore. Não, eu tô com medo daquele menino ali. E ele quer me bater. Por que que você acha que ele quer te bater? É porque ele é um homem mau, muito mau. Por que que você acha que ele é um homem mau? Eu preciso te contar uma coisa muito importante. Primeiro, tira a mão de mim. Tá bom, foi mal. E o que que foi? Sabe esse menino que você tá vendo aí? Ele parece ser um anjinho. Mas não, ele é um capeta. Como assim? Como assim um capeta? Sabe o que esse moleque fez? Ele detesta cachorro. Ele pegou veneno de barata e tacou em todas as garagens que tem cachorro. Sabe o que aconteceu? Morreram 6 cachorros. Tá, mas o que isso tem a ver com o fato dele estar lá na árvore? É que acharam um saquinho de veneno. Sabe aquele saquinho de veneno de barata? No bolso dele. E todo mundo descobriu que foi ele. Aí todo mundo da rua saiu pra dar um pau nele, dar uma coça. Mas eu não deixei. Aí ele saiu correndo aqui pra praça e eu fiquei lá segurando todo mundo. Mas aí quando eu cheguei aqui, ele tava lá em cima da árvore e eu não consegui tirar ele de lá. Ah, então você quer tirar ele da árvore pra você bater nele sozinho? Não, não, não é nada disso. Olha, não mente pra mim, que eu vi a testa dele com sangue. E quando ele tava correndo de todas as pessoas, quando eu fui puxar ele, eu acho que minha unha arranhou na testa dele e fez um buraco. Tá bom. Então deixa eu ver sua unha. Acreditou em mim? Acreditei sim. Mas qual é o plano? Eu não vou descer, eu não vou descer. Ô garoto, você acha mesmo que se aquele seu amigo quisesse te bater, ele ia chamar a gente pra ajudar? Vamos logo, garoto, descendo! Ei, sai daí que eu já sei toda a história, eu sei que você sabe descer daí e eu sei dos 6 cachorros que você matou. Seu vovô Kelly, você contou tudo pra ela? Eu contei pra ela só pra ela poder ajudar a gente, desculpa. Você quer bater em mim? Você quer bater em mim? Diego, eu não quero bater em você, eu só quero te pegar pra levar pros seus pais. Tem um montão de gente querendo bater em você. Eu só quero te proteger. Tá bom, me ajuda a descer daqui. Calma! Espera! Tudo bem? Vem aqui. Então vem.
Vem aqui. Diego, por que você matou tudo aquilo de cachorro? Eu vou contar pra você o que aconteceu. Só quero ver. É que ele teve um sonho. Um sonho muito ruim. E você sonhou com o quê? Eu sonhei que tinha um velho com uma regata azul. Azul marinho. E um short jeans. Ele tava passeando com um cachorro branco na coleira. Aí, de repente, o cachorro escapou e veio atrás de mim. Ai, ele te mordeu? Pior que isso, ele arrancou as minhas duas pernas. Que horror! Mas, o que isso tem a ver com a morte dos seus cachorros? É que eu queria ia matar aquele cachorrinho de qualquer maneira. Mas por que você matou seis cachorros? É que o portão não é de grade, eu não conseguia ver os cachorros. Aí eu ficava colocando embaixo dos portões. Mas... e se você não tiver matado o cachorro branco e ele estiver por aí ainda? Será que ele ainda tá vivo? Olha, eu não quero te assustar nem nada, mas... olha, pra trás. Agora os moleques vão tudo bater nele. E agora? É, vou atrás dele. Quem mandou ele não confiar em mim? Vou lá. E por falar em confiança, eu posso te contar um segredo? Você confia em mim? Ué, você é que vai me dizer. Você é uma pessoa de confiança? Eu não sei. Às vezes eu fico pensando, sabe? Será que a confiança tem que estar dentro da pessoa que vai contar o segredo ou dentro da pessoa que vai guardar o segredo? Responde aí pra gente.